Salve Iemanjá, hoje dia da bem-amada mãe Iemanjá, faremos um ritual. As pessoas que estão aqui presentes, tem a fitinha do Nosso Senhor do Bonfim, que foi consagrada na catedral já no final do ano passado. E tem a bala de coco que está lá embaixo com a Laysa, na livraria que ela trouxe, junto com o altar de Iemanjá lá na entrada da casa, tá bom? E vocês que não estão aqui hoje podem retirar essas energias nos próximos dias. Logo depois do ritual Iemanjá, teremos um ritual de libertação dos antepassados, com o Mestre Lanto, é o primeiro do ano, é super forte, para a nossa querida Helena Lara, onde o Mestre Lanto vai libertar o teu primeiro ancestral, que às vezes está atrapalhando uma série de energias, enfim, e toda a árvore genealógica de pessoas que já partiram para outro plano. Mãe Iemanjá, a grande deusa do mar, a grande rainha que traz a força da cura, do amor, da irradiação, da perfeição, do equilíbrio, dos relacionamentos, a grande bênção de luz. Então, vamos fechar os olhos, nos concentrando em nossos corações. Estamos mais uma vez reunidos, em nome de Deus Pai, de poderoso, agradecendo a presença de nossos guias espirituais, seres elementais e natureza, irmãos planetários, membros da grande Tarde Branca Universal. Oferecemos as irradiações e bênçãos desses momentos à vitória da humanidade, para que juntos possamos criar a paz. Bem, amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em vosso nome e servir a luz. Bem, amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais e natureza, irmãos planetários, membros da grande Tarde Branca Universal, que juntos, no compromisso com a nossa verdade, nesse dia sagrado, quando reverenciamos Iemanjá, todos os aspectos femininos da grande Mãe Divina, que a luz do amor incondicional impulsione a consciência de paz, o equilíbrio, o respeito aos valores humanos, a unidade e o fortalecimento da nossa própria fé. Visualizemos acima de nossas cabeças um grande sol dourado que nos ilumina e abençoa, para tirar força na nossa presença crística e possamos continuar atingindo as irradiações maiores de luz. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, desse novo milênio e da nossa bem-amada Mãe Terra. E a transmutação dos conflitos, da guerra, de todos os problemas em áreas de violência, para que juntos possamos protagonizar a sintonia de um novo ciclo, através da cocriação de um novo momento nas energias maiores da perfeição. Visualizemos o centro do universo, um tubo azul que desce e envolve cada um de nós, na chama da proteção do bem-amado Arcanjo Miguel, na planta de nossos pés, plataforma de luz violeta, que transmuta e purifica tudo em nós, à nossa volta, que não seja harmonia, equilíbrio, paz e luz. Visualizemos ao redor de nossos corpos um grande arco-íris, azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi, violeta, que se expande em nome da humanidade. E vamos irradiar amor de nossos corações, ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, fogo, terra, água e éter, a todos os reinos de luz. E nós invocamos pelo poder, presença e bênção de todos os seres da Tarde Branca Universal, para que se cumpra em nós a vontade divina. Salve os sinais da quarta mãe, da luz dos nossos presos na força do homem, com esforço consciente, para todos os reis através da fé, energia, crítica e a precipitação. Que na unidade da fé, possais continuar mantendo vossa tensão centrada através da harmonia, onde todos os reinos deverão erguer as energias da irradiação que traz o fortalecimento de um novo ciclo, para que todos possam ser protagonizadores das irradiações plenas através da consolidação da sabedoria da verdadeira chama da iluminação. Visualizeis acima de vossa cabeça um grande sol dourado que os números abençoa, para que na vossa presença crítica possais impulsionar as irradiações de novo tempo através da vossa verdadeira chama da paz. Em nome do Pai dos guias espirituais, salve o Senhor, força, paz, salve o reino dos vossos planos, parte para o sol, pela branca em vós. Amados filhos, o Lemuel vos abençoa através de todos os seres da natureza, para que nas energias de Hélio e Vesta, Virgo e Pelera, Vitória e Lunária, a humanidade mantenha essa tensão através do reequilíbrio e manifeste a força que neste momento consolida a verdadeira luz do amor compassivo. Que na sintonia da força do poder da chama verde esmeralda, através da concentração de vossos esforços e no potencial da autocura, possais deslumbrar as energias que permeiam o reequilíbrio, para que todos os reinos mantenham a força que é a sintonia que retorna no sagrado, manifestando a consolidação da saúde e a chama máxima da a verdadeira força da perfeição. Amor em nós, eu sou Lemuel em vós. Amados filhos, visualizeis a vossa frente pela terra transpassada numa grande rosa rubi dourada que se expande envolvendo a humanidade para que a partir do amor devocional todos os reinos sustentem através da luz a chama do equilíbrio, manifestem através da paz, da consolidação da sintonia que transborda o cálice e mais uma vez atinge as irradiações do comprometimento único com o processo da renovação. Na luz daquilo que sois, vereis que todos os seres nesse momento reescrevem um novo tempo, um novo ideal, uma nova história, um novo momento, um planetário onde sereis responsáveis por co-criar uma nova civilização centrada na luz da paz e assim cada vez mais consolidada nas energias da cidadania para que através de vossos esforços individualizados possais continuar protagonizando o equilíbrio, o ritmo, a disciplina, o amor e a perpetuação da vossa existência como raça humana através do direito aos valores humanos e das energias maiores da vossa verdadeira integridade na paz.
visualizeis aceitar em vossos corações uma grande rosa rubi dourada que se expande em vosso corpo. E na luz do amor devocional e na força da sabedoria, possais renunciar ao passado e na soma do vosso poder, possais continuar protagonizando as irradiações de reequilíbrio, para que na força da vossa sabedoria possais iluminar o vosso livre-arbítrio, assim atingindo as irradiações que recriam um novo tempo através do poder máximo da consolidação deste único momento planetário através da vossa verdadeira chama da paz. Que possais elevar nossas mãos para o alto neste momento. Em nome e no poder da bênção de todos os seres, ativamos vossos chakras das mãos para que possais abençoar e curar e na consolidação do vosso momento planetário, possais reencontrar as energias que descortinam a força que preconiza a sintonia da fé. Que possais colocar a vossa mão direita sobre os vossos corações e a mão esquerda acima da vossa mão direita. Em nome, no poder e a bênção de todos os seres, que através da irradiação da chama trina em vossos corações, na presença do Pai, Filho e Espírito Santo, possais ancorar a força que perpetua a vossa consolidação do equilíbrio, manifestando através da luz da sabedoria a energia que invoca pelo poder máximo do amor alquímico, onde todos os reinos deverão assim continuar se rejubilando nas energias que trazem a verdadeira harmonia, para que na força daquilo que sois, possais continuar compartilhando as irradiações da mais pura força do amor incondicional em ação. Todos os seres foram chamados a ouvir a luz, a manifestar o amor e a sustentar o eixo da fé. Na consolidação do amor e da vossa verdadeira paz, reequilibrareis vossas moléculas, células e átomos, atingindo a força que personifica a dignidade mental e a dignidade moral da humanidade. Que possais, então, perpetuar a vossa consciência na luz daquilo que sois e no poder do vosso discernimento aceitar o poder do Pai e ser Espírito Santo em vós, para que na chama da vossa transcendência possais continuar consolidando as irradiações que rememoram o verdadeiro prenúncio deste novo tempo através do processo único da verdade e da chama da irradiação máxima da iluminação. Visualizeis todos os seres totalmente transpassados no manto azul, para que através da harmonia, da consolidação da pureza e através de todas as águas, todos os reinos enalteçam o poder da cura do corpo emocional, assim transcendendo a energia do tempo e espaço e manifestando a força da verdadeira chama da cocriação. Juntos oremos a Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós e todos os seres. Bendito é o fruto da vossa experiência, Jesus. Bem-amada, doce Santa Maria, Mãe de todos nós, eu entrego o meu coração e rendo devoção a vós, que possais libertar meus limites e sofrimentos, me revelar-me o que eu devo fazer para curar as minhas ilusões e sempre manter o conceito imaculado para os outros. Bem-amada Mãe Maria, Mãe de todos nós e do Cristo Cósmico, no fortalecimento da luz, reconhecereis o poder do equilíbrio, na cima da vossa harmonia, protagonizareis as irradiações do chamamento único à fé. Que nesse momento de paz, possais buscar no silêncio a irradiação que determina um novo limiar da vossa vida. E assim, totalmente, conscientemente daquilo que sois, protagonizareis as irradiações da vossa chama da iluminação em ação. Amor e luz, eu sou vossa mãe. Amados filhos, visualizeis no alto de vossa cabeça, uma íntima alta que se expande, um entorno a de partir da sétima esfera de luz, todos os reinos busquem alquimia, transcendendo a chama do eterno agora. Na luz do perdão, reconhecereis o potencial da vossa misericórdia na luz do eterno agora, manifestareis as sintonias que retornam no sagrado, assim compartilhando as irradiações máximas de iluminação. Nesse momento de transformações, escolhas conscientes que possais continuar buscando o vosso poder e que através do propósito divino possais continuar reconhecendo toda a força e graça de Deus Pai e Mãe através da luz que é a sintonia que enaltece o compromisso único ao vosso poder para que todos os reinos possam acender as energias da misericórdia e assim impulsionar as forças da verdadeira chama da abundância e da plenitude, da longevidade e da igualdade em ação. Visualizeis a vossa frente pela terra na chama verde da cura, agora desde uma nova consciência, mediante a transação e branco da paz, para que todos os seres possam conscientemente abraçar a oportunidade da vida e vitoriosos abraçarem a sintonia da unidade, infligindo através da verdadeira manifestação da maestria e da ascensão. Visualizeis a vossa chama frontal, um lema de luz, mediante a transmitir nessa sala, toda a vizinhança, Estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania e Oceanos. Que obtenha o estabelecimento, sendo envolvido com a onda de luz, transmitindo para os moradores, espaço universal, para todos os reis postos com a terra do amor incondicional, o reino do amor eterno. Visualizeis o vosso chakra frontal, um caldo dos verdes melhores de a sala, a todos aqueles que necessitam de verde da cura, a todos aqueles com hospitais, a todos que não têm leito, a todos os vencidos mentais, espirituais e astrais, que todas as seres transitando na luz, para que possam continuar manifestando, através da luz do eterno agora, a soma da sabedoria e o poder máximo que ancora a perspectiva crítica da verdadeira sintonia, que é a energia, que mais uma vez compartilha as irradiações da graça e do milagre a cada alvorecer. Amados filhos, é momento do despertar em massa.
para que todos os seres possam continuar manifestando a luz do silêncio e assim consolidando as irradiações de uma nova terra, para que no fortalecimento da vossa fé possais continuar reescrevendo vossa nova história através da paz. Hoje, onde reverenciais a Rainha das Águas através da luz de Iemanjá, na personificação das irradiações de malignidades femininas, que a humanidade sustente através da luz do equilíbrio, a força da harmonia, e assim manifesta através da consolidação deste novo tempo de mudanças, a verdadeira irradiação eletromagnética através do propósito divino, através do poder da iluminação individual e planetária. Amados filhos, agradecemos mais uma vez pelas servas realizadas e que no fortalecimento de vossos propósitos possais reconhecer a vossa luz. Retiramos este momento e abençoamos que através do vosso poder possais continuar reconhecendo a graça eterna a cada alvorecer. Amor e luz, eu sou o Saint Germain. Vamos então, inspirando e respirando profundamente 3 vezes, abrindo ainda mais o nosso chakra cardíaco no centro do peito com um grande sol rosa, nas bênçãos do amor incondicional, e enviar esse amor e gratidão a todos os seres aqui presentes. Também reverenciando e enviando amor dos nossos corações e muita gratidão à grande Mãe Divina, que hoje se manifesta na face da nossa bem-amada Mãe Iemanjá, e também reverenciando a Nossa Senhora das Candeias, a Nossa Senhora da Luz. Inspire então profundamente 3 vezes. Vamos concentrando nas batidas dos nossos corações, irradiando amor a todos os seres aqui presentes. Nome de origem africana Iemanjá vem do idioma Yorubá, Iemo Iemanjá, que significa mãe cujos filhos são livres como os peixes. Mãe d'água dos Yorubatanos no Daomé. De deusa dos rios africanos, passou a deusa dos mares e oceanos dos brasileiros, Iemanjá, rainha do mar, sereia do mar, rainha das águas, protetora dos pescadores, marinheiros, navegantes, protetora dos lares, das mães, das esposas, protetora da família. A partir do coração da grande mãe, a mãe divina se manifesta como amada mãe Maria, amada mãe Iemanjá, amada mãe Aparecida, amada Mãe Guanim, amada Senhora dos Navegantes, amada Senhora da Conceição, Senhora de Guadalupe, Senhora da Glória, amada Senhora de Lourdes, Senhora de Fátima, amada Senhora das Candeias. Iemanjá, na mitologia romana, corresponde a Vênus, na mitologia grega, Afrodite, na mitologia egípcia, Ísis, para os sumérios, Inanna. Em todas estas manifestações estão concentradas o amor incondicional, a beleza, a fertilidade, a família, a cura. Inspire profundamente. A Virgem das Candeias, ou Candelária, ou Senhora da Luz, teria aparecido em uma praia na ilha de Tenerife, nas Ilhas Canárias, na Espanha, em 1400. Os nativos da ilha teriam ficado surpresos e espantados com a aparição da imagem. Perplexos fugiram dali. Séculos mais tarde, construíram um templo que se tornou mais tarde Basílica de Nossa Senhora das Candeias, Senhora da Luz. Que quer dizer? Senhora da Purificação. Momento em que Mãe Maria apresenta ao menino Jesus a luz do mundo no templo de luz. E é purificada, pois de acordo com a lei mosaica, as parturientes da época, após darem à luz, ficavam impuras. E para adentrarem ao templo, teriam que guardar 40 dias após o parto e fazer a purificação. Este é um dia muito especial. É um dia que é celebrado com uma grande procissão, com muitas velas acesas, significando luz para iluminar as nações, luz para iluminar os governos, luz para os elementais da natureza, do fogo, da água, do ar, da terra, do éter, luz para iluminar o inconsciente coletivo da humanidade, luz da esperança, do amor, da cura e da paz. Oração à Nossa Senhora das Candeias. Inspire e respire profundamente, repita comigo, Virgem Santíssima das Candeias. Vós que pelos merecimentos do vosso filho, tudo alcançais, em benefício dos pecadores,
de quem sois igualmente senhora e mãe. Vós que não desprezais as súplicas humanas, e nem a elas fechais vosso coração compassivo. Iluminai-me. Eu vos peço na estrada da minha vida. Encorajai-me a encaminhar os meus passos e as minhas orações para o verdadeiro bem e a verdadeira realização da minha vida. Livrai-me de todos os perigos a que está exposta a minha fraqueza. Defendei-me de meus inimigos, como defendestes vosso amado Filho Jesus das perseguições que sofreu quando menino. Não consintais que eu seja atingido por ferro, por fogo e nem por peste alguma. E depois de todos esses benefícios, de vossa clemência nesta vida, conduzi minha alma para a morada dos anjos, onde com Jesus Cristo, vosso amado Filho e Senhor, viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Inspire mais uma vez, profundamente, abrindo ainda mais o seu chakra cardíaco no centro do peito, com um grande sol rosa, enviar amor e gratidão dos nossos corações. Afaste de Mãe Iemanjá, afaste de Nossa Senhora das Candeias. Vamos inspirar e respirar profundamente 3 vezes, abrindo ainda mais o nosso chakra cardíaco no centro do peito e visualizando agora, no centro da sala, uma imensa estrela de prata, de 5 pontas. Visualize, uma imensa estrela de 5 pontas, prateada. Inspire profundamente. Essa estrela de prata pulsa e vibra com as batidas dos vossos corações. Inspire mais uma vez, profundamente. Inspire paz. Inspire amor. Inspire luz. A estrela começa a pulsar rapidamente no centro do salão. E seu coração agora, em completa sintonia com a estrela de prata, também começa a pulsar rapidamente. E eis que do centro da estrela prateada surge a bem-amada Mãe Iemanjá, cujas vestes leves e esvoaçantes, num tom azul claro, cristalino, brilham e irradiam intensa luz. Cabelos longos e negros que descem pelos ombros, trazendo em sua cabeça um lindo diadema com uma estrela de 5 pontos cateados que adornam a sua cabeça. A doce mãe nos olha compassivamente com seu doce olhar de mãe amorosa e está aqui, aqui para curar o nosso corpo emocional como rainha das águas que é, e através de nós cura o corpo emocional de toda a humanidade. Inspire então mais uma vez, inspire e pense então naquilo que você precisa ser curado, naquilo que você tem consciência que precisa ser curado em você agora. Medos, culpas, ressentimentos, mágoas, sofrimentos, perdas, desequilíbrios, escassez, limitações, traumas, apegos e todos os sentimentos destrutivos que impedem você de ser feliz. Inspire, inspire, e a cada inspiração sua você permite que todos estes bloqueios, de todas as desarmonias e más recordações, vão se desfazendo do seu ser agora.
vai inspirando e respirando, permitindo que tudo isso seja retirado de você agora pela nossa bem-amada Mãe Iemanjá. E a Mãe, nesse momento, cura então toda a dor da humanidade, toda a revolta, todo o conflito, toda a guerra, trazendo paz nos corações. Então, inspire paz agora, preencha-se com paz, solte e compartilhe paz. Inspire mais uma vez. A Mãe está curando também todas as águas do planeta, que por nós, humanidade, foram contaminadas e que estão diminuindo pela falta de amor nos corações humanos. Inspire então amor. Preencha-se com amor. Solte e compartilhe amor. Amor com toda a humanidade, com amor com sua família, com os irmãos na caminhada. E vamos nos preparar para estes momentos de transformações, momentos de mudanças, nos banhando nas águas da purificação, do renascimento, da renovação. Águas que Mamãe Iemanjá nos banha agora neste momento. Inspire e respire. Absorva este momento sagrado em que a Mãe nos traz esta cura agora. Inspire. E a Mãe, mais uma vez, nos olha docemente, com um olhar eterno, sereno, de grande Mãe. E com um leve sorriso, retorna para dentro da estrela de cinco pontas. E você ainda sente no ar a beleza, a doçura, o perfume da grande Mãe. E agora, com os corações mais leves, mais aliviados, alegres e em paz, vamos saudar a doce, amada Mãe Iemanjá. Repitam comigo. Obolá, Iemanjá. Marabô, Obolá, Iemanjá. Ô, doce Abá, Iemanjá. Rainha do mar. Sereia do mar. Rainha das águas. Salve a sua luz. Inspire e respire profundamente. Oração à Mãe Iemanjá. Repita. Ó, Iemanjá. Sereia do mar, canto doce, acalanto dos aflitos, Mãe do mundo, tende piedade de nós. Benditas são as bênçãos que vêm do teu reino. Meu coração e minha alma se abrem para receber as vossas bênçãos. Mãezinha querida, leva toda impureza, toda negatividade, todo mal, toda dor da minha vida agora. Mãe amorosa, que cuida e zela pelos seus filhos. Olhai por nós. Que vossas águas curadoras, que vossas águas apacentadoras, banhe todo o meu ser, trazendo o lenitivo e balsamizando a minha alma. Odoiá, Iemanjá. Marabô, Odoiá, Iemanjá. Odoçaiabá, Iemanjá. Salve Nossa Senhora das Candeias. Salve Mãe Iemanjá. Salve Senhora da Luz. Salve Senhora da Purificação. Inspire mais uma vez profundamente. E pedimos neste momento bênçãos de paz, de harmonia, de equilíbrio para a doce terra, pela humanidade, para os seres elementais da natureza, do fogo, da água, do ar, da terra e do éter, para todos os seres, camadas, todos os níveis e dimensões. Vamos inspirando e respirando profundamente 3 vezes. E com muito amor e gratidão nos nossos corações, vamos orar a grande invocação do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que a luz desça à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua o amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra.
sente onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, o propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Bem, amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos unidos em vosso nome e servir a luz. Bem, amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, irmãos planetários, membros da grande rádio branca universal, bem, amada Mãe Emanjá, que a partir de nossas melhores escolhas possamos consolidar a sintonia do equilíbrio e da perfeição para que se cumpra na Terra a energia da paz. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio, da nossa bem-amada Mãe Terra e a transmutação do inconsciente coletivo dos países contra o conflito em guerra, para que rapidamente juntos possamos criar a paz, criar a paz, criar a paz planetária. Nos avisemos à nossa frente para a Terra na chama branca da paz, ao redor da sala um círculo branco de luz e ao redor de nossos corpos físicos um círculo branco na chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. Vamos então respirar 3 vezes, abrindo os olhos, retornando aqui, lentamente assim. Mas Luane vai distribuir a fitinha do Nosso Senhor do Bom Fim. Queria agradecer a vocês pela presença. Tem a bala da Emanjá lá embaixo, do lado do altar que foi colocado a ela. Agora nós teremos um ritual de libertação dos antepassados com a nossa querida Eliana Lara. E eu gostaria de convidá-los a estarem conosco nos próximos dias. Sábado nós estaremos aqui fazendo a meditação pela paz e pela cura na bem-amada Mãe Terra, às 10 horas da manhã. Depois tem o grupo de estudo do curso Milagres. Depois a nossa querida Jane Ribeiro vai fazer uma vivência sobre a energia do Merkabá, o seu corpo de luz, o seu veículo de luz. E logo em seguida, a nossa querida Eliana Lara vai fazer o reencontro com o Mestre Jesus, também vai ser o primeiro reencontro do ano de 2016. Então, é tudo entrada franca, vocês chegam de manhã às 9h30 da manhã, se quiserem participar da energização, e ficam até às 6 horas da tarde participando das nossas atividades. Aí a Pax vai estar fechada na segunda-feira de carnaval e terça, reabrimos na quarta-feira de cinzas. Nossa, já é quarta-feira de cintas, né? Tá indo tudo muito rápido mesmo, né? Fala sério. Semana que vem a gente está recebendo o nosso querido amigo Joseph Hauser, da Holanda, que já esteve conosco no Brasil outras vezes. Eu conheço o Joseph desde 89, quando morei em São Francisco, por 1 ano. E ele é um grande curador, ele faz cirurgia mediúnica, ele atende individualmente, vai estar fazendo uma série de cursos, seminários, workshops. E para quem quiser participar, no dia 11... dia de fevereiro, dia de Nossa Senhora de Lourdes, ele vai estar fazendo uma vivência em grupo. E no dia 12, que é uma sexta-feira, às 15 horas, ele vai estar fazendo uma vivência gratuita para quem não tiver condição de pagar nenhum tipo de atendimento e quiser experienciar a energia dele. Então, fiquem ligados aí na nossa programação e participem, porque ele é uma pessoa que é muito, assim, querida para mim, na minha vida individual. Eu perdi contato com o Joseph, porque ele é americano, mas ele está morando na Holanda já há muitos anos. E há uns anos atrás, acho que, não lembro agora qual foi o ano, 2010, 2011, eu encontrei com ele sem querer na Catedral de São Francisco, na Califórnia, trilhando o labirinto. E daí a gente combinou que ele viria para o Brasil no ano seguinte. Aí ele veio, já é o terceiro ano que ele está vindo. Ah, então foi em 2012 que eu encontrei com ele. Aí ele veio em 2013, porque ele veio em 2014, 2015 e agora é o terceiro ano consecutivo que ele está vindo aqui com a gente. Eu adoro essas coisas do plano espiritual e da agenda cósmica, né? Porque o mundo é enorme, você imagina, reencontrar pessoas que você conhece trilhando o labirinto num outro país, porque ele já morava com a esposa e com a filha num outro local, enfim, e ele realmente tem uma energia muito, muito especial. Eu realmente indico e conto com vocês para estarem aqui. E aguardem as novidades, depois em março teremos muitas celebrações especiais, já que março começa o ano novo, né? O ano novo astrológico, começa realmente o ano regido pelo Sol. Dia 19 de março, que vai cair num sábado, que é o dia do bem-amado Mestre Saint Germain. Temos várias celebrações aí, vai ser super, super especial, tá bom? Se querem falar alguma coisa, já posso apresentar vocês ou ainda não? Tânia e Gilson, vem cá, please. Eu quero, com muito amor também, reencontrei a Tânia e o Gilson, que eu não via há quase 30 anos, 20 anos. Nós somos todos crianças, na nossa primeira infância. Por favor, vocês têm que sentar, senão o amigo na internet não vai enxergar. Pega outra cadeirite ali, ó. É, a Tânia faz um trabalho incrível com crianças, ela é autora de alguns livros.
E ela vai estar fazendo vivências nessa sintonia. O Gilson vai estar falando sobre os elementos da natureza e vai estar também trazendo toda a energia dos orixás para que a gente possa fazer uma energização especial e diferente. Quero que vocês... Olá, boa tarde. É um prazer estar aqui. É, feliz dia de Iemanjá para todos, né? Que assim seja. A gente está muito contente também com o dia de hoje, estar aqui comungando com vocês e com a Carmen. É um reencontro muito lindo. Bom, na verdade, se eu me prolongar, eu fico muito tempo falando. Eu sou autora de livros infantis, como a Carmen bem disse, e o último deles trata sobre uma questão maior, uma questão planetária, uma questão de educação alimentar. Ele é ligado, esse último livro é ligado à campanha Segunda Sem Carne, não sei se vocês conhecem, né? Que é uma campanha mundial. E o livro trata para as crianças dos impactos que essa campanha traz para o nosso planeta. Então, a gente ainda está formatando como que vai ser aqui a questão das palestras, como que vai ser o trabalho, se a gente vai poder fazer trabalho com crianças também, mas deixa eu vir um pouquinho mais pra cá. Posso até trocar com ele quando eu... E, bom, nós vamos ainda formatar, como eu estava dizendo, como vai ser feito esse trabalho, mas eu espero que a gente abranja o maior número possível de pessoas, de crianças, inclusive, né, as entidades que a PACS aqui, inclusive, contribui. Também espero que crianças, enfim, adultos possam usufruir disso. Eu tenho um livro que trata sobre emoção e um outro que fala de educação. Então, a gente vai tentar fazer um trabalho que abranja esses três tópicos que são super importantes, não só para as crianças, mas para a gente também, né? Então, muito obrigada, gratidão estar aqui, gratidão ao mestre Saint-Germain. Ah, o Paul McCartney contribuiu também, quando ele veio aos shows aqui no Brasil, ele soube, né, que nós estávamos produzindo esse livro, então tem fotos, tem texto dele, das filhas também, né, porque ele é padrinho da campanha Segunda Sem Carne na Inglaterra. E, enfim, é um projeto aí que a gente espera que seja mundial, não pela grandeza de ser mundial, não é isso, né? Mas que abranja, que possa atingir a consciência ao maior número de pessoas possível, né? E vamos começar aqui, com o nosso trabalhinho aqui com as crianças. Muito obrigada, gratidão mais uma vez, mestre Saint-Germain, Carmen, muito obrigada. Boa tarde a todos, meu nome é Gilson Pires. Na realidade, eu atuo numa área, né, a área jurídica, sou advogado, mas o contato com a Carmen e com a Tânia, na realidade, vem de uma casa espiritual de um desenvolvimento, onde eu sou médio feito, né, sétimo ano de feitura, que seria mais ou menos, traduzindo para vocês, aquela questão de pai de santo, mas isso é uma outra nomenclatura e a gente vai usar num outro momento. A nossa proposta vai ser, na realidade, falar um pouco das entidades, dos elementais, dos elementares, dos orixás e, principalmente, contextualizar isso com a nossa vida, com o dia a dia. Porque é uma questão que eu sempre me debati, eu tenho mais de 25 anos nessa área, é a questão enquanto prática e a questão enquanto teórica. Então, eu posso falar, vocês até entenderem, terem algumas dúvidas, mas como eu aplico isso no dia a dia para que eu me relacione melhor comigo, com a natureza, com os elementais, com as entidades e com as energias que nos rodeiam. Inclusive, hoje, falando de Iemanjá, e para mim, assim, sou até suspeito falar, na realidade, eu sou médio feito em Ogunjá, e a dualidade em Iemanjá, então, quando bate Iemanjá, a gente já arrepia, segura um pouco, porque senão a gente já sai cantando. Mas, enfim, a ideia de Iemanjá, assim, acho que transcende muito do que a gente vê na questão apenas de ritualística ou sincretismo religioso. Como bem dito, em várias nações ela é tratada com o nome, mas eu também ponho isso um pouco de lado na questão de que o essencial é efetivamente você entrar em conexão com aquela energia, com aquele ser e entender de que forma você pode se relacionar com ele. E Iemanjá é uma coisa, mais uma vez, né? Sou até suspeito, mas enfim, é assim, é mãezona. Efetivamente ela representa a fecundidade, né? Todas as águas deságuam em Iemanjá, até por ser efetivamente a mãe que é, mas ela não é só essa relação com a água e com a emoção. Ela é, claro, a fecundação, mas ela também é um processo de burilar, que é melhorar efetivamente aquilo que a gente traz. E dentro disso, o mar representa muito bem isso. O que não pertence a ele, ele devolve para a areia. Só fica efetivamente o que é. E dentro desse cenário de relação com a água, e a água
entenda-se aí com diversas profundidades, o que afeta na realidade várias energias, porque se vibra diferente, seja na superfície ou na água mais profunda, onde nem a luz alcança. Então são qualidades energéticas diferentes, que podemos na realidade relacionar e entender em benefício nosso e em benefício da natureza. E a gente vai tentar trazer um pouco disso, como disse, a teoria, a prática, e possibilitar que vocês, né, conheçam e também levem para o dia a dia, que é o mais importante, né, para que cada um se equilibre dentro desse trabalho tão grande que é feito aqui na Pax e que assim, a gente adora. E lá atrás, quando eu vi pela primeira vez, posso citar, né, no Templo Guaraci, né, numa visita que a Carmen fez à nossa gira, assim, uma manifestação do seu Pena Branca, dentro de um ritual, e assim, você fala, poxa, são linguagens diferentes com o mesmo objetivo. Você fala de nomes diferentes, com um sincretismo religioso diferente, mas o conceito, o núcleo é o mesmo. E aí a gente encontra as afinidades espirituais no mundo. E acho que dentro disso a gente vai poder falar um pouquinho e ajudar e ser ajudado nesse processo de troca, tá bem? Obrigado pela presença de vocês, pela atenção, e voltamos a nos falar. Nossa, ó. Olha, daqui a pouco a gente faz uma fila, afasta as cadeiras aqui e vamos festejar. Em março agora, vai estar travada a licitação. A ideia, e aí pegando um pouquinho, essa questão dos sons é muito importante na ritualística da Umbanda, né? Quando você trabalha com entidades, né, no plano espirituais diferenciados até o orixá, porque na realidade ao movimentar energeticamente você se eleva e permite o contato com energias vibratórias e planos superiores. Porque queira ou não, nós estamos num plano mais denso da matéria e precisamos nos elevar, né? As entidades também fazem esse processo de aproximação para que a gente possa ter essa conexão. Então assim, é tudo de bom, seja os engorossis, que a gente chama, que seriam as rezas, né, cantadas, os pontos em si, mas o toque do atabaque, a vibração da percussão, também favorece essa relação. Então, vamos... Infelizmente, então vamos no gogó. Sim, vamos. Ok. Na realidade, tem um ponto que é bem significativo, até em relação à data, e a gente deve se apegar a ele, né, que diz mais ou menos assim: eu sou filho de Abá, e Abá é minha mãe. Eu sou filho de Abá, e Abá é minha mãe. Ó rainha do tesouro, e eu doce Abá no fundo do mar. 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 Eu sou filho de Abá, e Abá é minha mãe. Eu sou filho de Abá, e Abá é minha mãe. Ó rainha do tesouro, e eu doce Abá no fundo do mar. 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 Saravá Iemanjá. Doce Abá. E tem um pequenininho também muito bacana que fala assim: jangadeiro em 2 de fevereiro, pega o saveiro e se atira ao mar, levando flores e pedras brilhantes para Janaína, filha de Emanjá. Ou seja, demonstra toda a relação e aquela sabedoria, inclusive, dos pescadores, porque dali, na realidade, retira o alimento, né, para suas famílias, e a relação do agradecimento e da vibração do que é, na realidade, estar com Iemanjá no campo sagrado que é efetivamente o mar. Mais um? Não, mas começa você pelo seu nome, sua vida. Ela, inclusive, além de minha esposa, é minha cambona também, embora ela incorpore, quando a... Então, tem corporações, ela que também nos auxilia. É um trabalho também importante. Vamos lá. Eu vou levar flores pro mar. Eu vou levar flores pro mar. Eu vou levar. Uma promessa eu fiz para a deusa do mar.
mar. O meu pedido atendeu, eu vou te vou pagar. Uma promessa eu fiz para a deusa do mar. O meu pedido atendeu, eu prometi vou pagar. Eu vou levar. Vou levar flores pro mar, eu vou levar. Eu vou levar. Vou levar flores pro mar, eu vou levar. Uma promessa eu fiz para a deusa do mar. O meu pedido atendeu, eu prometi vou pagar. Uma promessa eu fiz para a deusa do mar. O meu pedido atender, eu prometi vou pagar. E nos veremos. Devidamente apresentados no Dia da Mãe Iemanjá aqui na Pax, olha, gratidão, Mestre Saint Germain, Pena Branca, Iemanjá, obrigada Gilson e Antônia Pires, começam a começam a fazer parte do nosso, da energia, tá tudo pronto aqui, a nossa equipe de terapeutas da Pax, a partir de março agora de 2016, com uma série de celebrações e vivências, como vocês viram, é muito bom, o que a gente leva dessa vida são os laços de amizade, né? E eu fiquei muito feliz no final do ano passado, até me arrepia, quando eles entraram na livraria, a gente conversou, e aí eles vieram no final do ano, vieram agora quando a gente abriu, falei, não, caiu aqui, tem que trabalhar, não é verdade? Afinal, estamos todos no mesmo caminho, né? Então foi tudo de bom. Olha, obrigada, estou muito feliz.